Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, Ariúso Lourenço, guia de turismo. Pessoal, mais uma vez estou conseguindo filmar aqui os quilos se alimentando aqui no Jardim Histórico do Museu Casa da Era. Na verdade tem mais de um, pessoal. É que esse aqui está mais próximo de mim. Não sei se está dando para vocês ouvirem aí o som aí da... deles roerem o coco, né? Que eles estão comendo o coquinho aqui. Então eu tô focando nesse aqui, que ele tá bem perto de mim. Ele deve estar mais ou menos 1,5 m, 1,40 m de mim. Ele tá ali se alimentando. Olha só isso, gente. O esquilo é um roedor, né? Ele está ali roendo o seu alimento, está ali se alimentando. E como eu sempre falo nos vídeos, a fauna e a flora faz parte da nossa história. Então nós temos que preservar tudo isso para os presentes e as gerações futuras ter oportunidade de conhecer também. Nós temos que fazer um turismo sustentável, pessoal. Respeitando as culturas locais, respeitando aí a natureza, a fauna, a flora. Você visitando a cidade de Vassouras, você vindo aqui no Museu Casa da Era, você pode ter a oportunidade de ver também esse animal que faz parte da flora e da fauna aqui, né? Aqui no Museu Casa da Era, faz parte da natureza aqui do jardim, né? Ele faz parte da fauna aqui no Jardim Histórico, diante aqui da flora, que são várias árvores aqui frutíferas, várias plantas aqui. Vocês estão ouvindo aí o som da natureza, várias espécies de pássaros cantando. Então, ó, visitou o Museu Casa da Era, passei aqui no Jardim Histórico do Museu, você pode ter sorte de ver o esquilo aqui, ó, se alimentando nesse lugar lindo aqui que é o Jardim Histórico do Museu Casa da Era. Visitou a cidade de Vassouras, não veio no Museu Casa da Era, não fez um passeio completo, tá pessoal? Dicas de turismo aí. Agora ele tá indo pra lá. Deixa eu tentar ver os outros ali na frente, ó. Tem os outros ali que agora... eles foram lá pro meio da mata. Ele tá voltando aqui, ó. Ele é muito rápido, né, gente? Então... e além do Museu Casa da Era, tem outros atrativos turísticos aqui na cidade também, como o Memorial Manuel Congo, Centro Cultural Cazuza, a Igreja Matriz Nossa Senhora da Conceição, a antiga estação ferroviária, Mirante Imperial. E não... olha lá, pessoal, olha lá, são três. Meu Deus do céu, que maravilha. Deu para contar três esquilos aqui. E também não deixe, pessoal, de visitar o artesanato local. São várias lojas de artesanato aqui na cidade. Tem também a feirinha de artesanato, que eu tenho certeza que esses profissionais do artesanato fazem um trabalho com muito carinho, com muito amor para vocês. Então são dicas de turismo aqui na cidade de Vassouras. Hotéis também, ó. Tem o Hotel Santa Amália, que você pode se hospedar. Tem o Hotel Vila Hibisco,
Mara Palace Hotel. Tem também a pousada Vale das Palmeiras, Hotel Gramado da Serra, Hotel Galo Vermelho e entre outros, pessoal. Então vai para vocês dicas de turismo. E olha os esquilos aí, ó. Olha só isso, gente. Eles estão descendo ali para pegar mais coquinhos ali no chão. Agora eles já foram lá para o meio da mata. Então é isso aí, pessoal. Vocês tiveram a oportunidade de ver aqui os esquilos, aqui no Museu Casa da Hera. A parte da natureza aqui, tem a parte histórica também. Já dei dicas aí também de hospedagem. Então, um pouco de dicas de turismo para vocês visitando a cidade de Vassouras. Eu sou Arilson Lourenço, guia de turismo, contato 24-992-778846. Aproveita aí, pessoal, se inscreva no canal Turismo Você Mais Culto, compartilhe os vídeos e dê aquele like. Deixa eu pegar meu cartão aqui e mostrar para vocês. Deixa eu ver aqui onde tem mais luz, ó. Uma posição aqui melhor, peraí. Arilson Lourenço, guia de turismo, aí tá o contato, pessoal. 24-992-778846. Tem aí também o Instagram. E o canal do YouTube. Olá, meu amigo, bom dia. Tudo bom? É, o senhor vai descer aqui essa... essa trilha, chegou no finalzinho, dobra à esquerda. Perfeito. Tá bom? Esquerda, pra lá. Isso. Não, e se... nada, seja bem-vindo. Então, visitante chegando aqui no Museu Casa da Hera. Já visitou lá dentro da casa e todo o seu acervo. Agora ele está passeando aqui no Jardim Histórico. Pessoal, então é isso aí. Mais uma vez agradeço a todos por estar assistindo o vídeo. Desejo para todos muita saúde, muita paz. Cidade de Vassouras, Rio de Janeiro. E para quem já conhece, matar um pouquinho a saudade aqui do Jardim Histórico. E para quem não conhece, ficar conhecendo um pouco. Valeu, pessoal. Até a próxima.